sua bagagem. António Machado Sousa Toledo nasceu na freguesia das Doze Ribeiras no dia 27 de novembro de 1922. Seus pais, também António Machado Sousa Toledo e Francisca Mendonça, ambos também das Doze Ribeiras. António estudou até a terceira classe quando então começou a trabalhar nas terras, com seu pai e seus irmãos. Sua mãe faleceu quando António tinha 13 anos e seu pai, já com 75 anos. Continuou viúvo até à sua morte, que aconteceu aos 90 anos. António namorou-se com Juliana Mendes Rocha, também das Doze Ribeiras. António e Juliana casaram-se no dia 30 de dezembro de 1948 e foram morar na casa da avó de António, onde também moravam seus irmãos Aníbal, Francisco e José. Juliana ficou a ser a dona da casa, cozinhando e lavando roupa para todos. Tiveram 6 filhos, com 2 que foram para o céu, e sobreviveram 4, Manuel Adriano, Francisco, José António e Aníbal. Portugal já estava em guerras nas ex-colónias na Índia e também em África, e para evitar a tropa mandatória a seus filhos, António e Juliana decidiram emigrar para o Brasil, onde já viviam 2 irmãos de António, José e Manuel, e 2 irmãos de Juliana, José e Francisco. Foi a primeira vez que Juliana separou-se de sua mãe e família. António e Juliana e seus 4 filhos de 6 meses até 6 anos de idade chegaram ao Brasil no dia 13 de maio de 1959, após uma viagem de 10 dias, durante a qual 2 das crianças adoeceram. António começou a trabalhar logo no dia seguinte que chegou ao Brasil, trabalhando 6 dias e meio por semana, e assim o continuou a fazer durante sua estadia no Brasil. António saía para o trabalho antes de seus filhos acordarem e quase sempre chegava a casa quando eles já estavam a dormir. Enquanto António trabalhou de empregado, ganhava pouco mais do que o salário mínimo e Juliana ajudava lavando roupa para os cunhados para que eles pudessem ajudar com as despesas. Depois a gente estava a dar isso, o pai, escutava, o ordenado do pai nesse tempo era 6 mil cruzeiros por mês. 10 mil? Quer dizer? Ele pagava 4.500 de renda. Levava 1.500. Mas não faltava. Além disso, António e Juliana conseguiram, com sacrifício, dar educação escolar aos seus filhos, mas nunca conseguiram adiantar suas vidas o suficiente para dar um futuro melhor a eles. Quando, após 12 anos de vida no Brasil, o filho mais velho, o Manuel, pensou em emigrar para a Austrália, sem querer separar a família, Juliana convenceu o António a pedir a sua irmã, Guilhermina, a fazer uma carta de chamada à família para virem para os Estados Unidos. Aos 49 anos, voltou a emigrar, desta vez para os Estados Unidos, com a esperança de dar uma vida melhor para a sua amada esposa, Juliana, e os seus filhos. António vendeu tudo que tinha no Brasil para poder pagar as passagens para a sua família.
Chegou à Califórnia com pouco mais de $1,000 no bolso, mas cheio de esperança e resolvido a fazer qualquer trabalho, com vontade de poder melhorar o futuro de seus filhos. Após chegarem à Califórnia no dia 17 de junho de 1972, e após 2 semanas, estavam os 5 a trabalhar em vários serviços de leitarias. Depois de 2 anos de trabalho, António conseguiu levar Juliana às 12 Ribeiras para que pudesse ver sua mãe mais uma vez, antes que ela falecesse, o que aconteceu 6 meses depois. Nesta ocasião, António tocou sua viola pela primeira vez desde que saiu para o Brasil e ajudou a fundar o grupo folclórico das 12 Ribeiras. Após mais 1 ano de trabalho, em 1975, conseguiram comprar sua primeira casa na cidade do Chinho, onde mora ainda hoje o Aníbal, o filho mais novo. Em junho de 1984, Juliana fez uma operação ao seu pulmão esquerdo, o qual metade foi tirado, com uma operação de sucesso no Hospital City of Hope. Antônia continuou a tocar sua viola e a trabalhar na sua horta e ajudar seus amigos com suas frutas e vinhas. Foi justamente numa dessas ocasiões que sofreu outro ataque cardíaco, o qual o pôs no hospital no dia 6 de fevereiro, vindo a falecer no dia 12 de fevereiro de 1996. Estabelecido em 1997 e em junho de 1998 teve início o torneio anual de golfe e jantar para angariar fundos para bolsas de estudos e pesquisa contra o cancro. Até à data, este evento já angariou mais de $50 mil para estes dois fins.